O que foi isso? Aqui, ele tá aqui! Sacrifiquem-no! Seja livre! Aqui! Sacrifiquem-no! Ele tá aqui! Dá a volta por trás dele, vai! Protegem!
casa tá trancada. Como é que ela entra e sai? Uma escada, é isso aí. Só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu? Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara. Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu. Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa. Lisa. Tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, se nós... Na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. E íamos fugir juntos e... Cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com os homens e eu não sabia o que fazer. Então eu me escondi e eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não! Minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok. Essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí. Não, não precisamos nos preocupar. Não, muita coisa boa.
precisa.
combustível. Anda, sobe. Temos que ir. Eu não sei, não. Anda, menina. Temos que ir. Oh, ok. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai te conversar muito, né? Meu pai é o caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moço. Alguém no túnel. O quê? Aqui, desce. O que a gente vai fazer? Escuta aqui, os tiros que você ouviu eram homens muito malvados. Entendeu? Fica aqui, procura um lugar para se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Beleza, seus filhos da puta, vamos começar. É, ataca ele! Vamos lá! Abre fogo! Apega ele! Ele matou ele! Eu sei onde você tá! Tô voltando! Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro!
Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Eu vou te fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Algum dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não. Uns homens vieram e levaram tudo. Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Milícia do condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Mulheres? Crianças? Eu não lembro. Ok. O Tommy deve lembrar. Tommy? Tommy Strickland. Meu melhor amigo. Mas ele foi embora. Ele se escondeu com o pai dele. Se escondeu ou não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas lá. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, ok. Você sabe onde fica? Não. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Beleza, é aqui. Chegamos, então fica comigo. Ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que eu me preocupe com Mirei. Ela não me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui, nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. Sim. Nada mal, Alkai. Não sabia que ele era artista. Como tá indo? Alkai. O que
Precisa de alguma coisa? O que precisa? É, dá pra melhorar essa aí. Prontinho. Me procura se precisar de alguma coisa. Ok. O que foi? Sim, é o O'Brien. Eu já entrei em contato. Vamos seguir para o local e meter olhos Springs para fazer um reparamento de um relatório do meu companheiro. O'Brien. É o puto do O'Brien. Ele disse Metolius Springs. Metolius Springs, sim, sim. Eu sei onde fica. E aí, Boozer, tá aí? Tô, Dick. Acabei de dar sorte. Esse rádio da Nero vai servir pra alguma coisa. Eu sei aonde eles vão amanhã. Peraí, você disse que não dava pra peitar os caras. Bom, não dá. Mas com um pouco de sorte eu posso chegar até o helicóptero dele sem ninguém me ver e... Manda ver, irmão. Não esquece o que o Jack sempre dizia. Nunca rode mais rápido do que o seu anjo da guarda consegue voar. Como eu disse, o Jack falava muita merda. Desligo. Beleza, vamos lá ver o que a Nero tá armando. O'Brien, eu tenho umas perguntas. Nunca fale. Isso aí.
Então, você quer aprender a caçar, é isso? Eu sei como usar uma arma. É um rifle, não uma arma. Eu já fui um militar, Cope. Não vem com esse papinho de boina verde. Matar um cervo não é igual matar uma pessoa ou um frenético. O melhor jeito de caçar um animal é rastreando. É preciso se concentrar e ver o que a natureza está dizendo. Se você olhar bem, vai ver os sinais. Bom, então tá. Presta atenção. Tá vendo essa pilha de cocô de cervo? Tá fresco. Sim, tô vendo. Eles seguem por aqui. Sim, eu tô vendo. Bom, vamos nessa então. Rápido, teu cervo tá ali. Tô vendo. Então, usa o meu rifle. Se você foi da 10ª Divisão de Montanha, sabe usar uma mira telescópica. Eu sei usar a mira telescópica. Calma, calma. Pode deixar. Foi ele. Belo tiro. Ah, caralho, não foi um tiro letal, ele escapou. Não, não, tudo bem. Você feriu ele. Ele vai morrer logo. Só precisamos rastrear. Ok. Tá vendo as manchas de sangue? Olha bem. Sim, tô vendo. Então segue elas. É pra já. Ele vai começar a ir mais devagar. Tá perdendo muito sangue. A gente deve encontrar a carcaça a qualquer momento. Ok. Você sabe limpar um animal? Sim, olha. Cope, eu saía com o Boozer pra caçar antes. Ele ia caçar cervos com o velho dele. E sim, ele me mostrou como limpar um cervo. Bom, digamos sem ofensa ao Boozer, mas você tem muito a aprender. Tá desperdiçando muita carne aí. No geral, nada mal para um iniciante. Tá bom, valeu. Agora, eu quero meu rifle de volta. Tá aqui, valeu. Como eu disse, Dick, a gente tá precisando de carne no acampamento. Ainda tem gente tentando se recuperar do ataque dos Reapers. Ok, Cope, tá. Vou tentar lembrar disso. Deixa eu abrir o portão pra você. Não achei que fosse te ver tanto por aí. Beleza? Será que eles sentem dor? Qualquer coisa? Não. Não vai comprar nada hoje?
Vou ficar por aqui se precisar de algo. E aí, cara, que bom te ver. No caso, Jazzy. Legal. Pelo jeito, você andou ocupado. Isso é tudo que eu tenho agora. Ah, ok. Até mais, cara. Vejo você depois. É isso aí. Você tem fumaça de linha da câncer? Não dá nem pra respirar. Ah, merda. E aí? Manny, ainda não tô feliz com você. Isso aí deve durar bastante. Ok, cara. Alguém trouxe carne fresca. Dá pra acreditar? Tô aqui se precisar. Eu nem sabia que ainda tinha cervos lá na merda. E aí, Dick? E aí, Manny? Do que precisa? É, sempre atrás de combustível. Vida de vagabundo. Até. Como é que tá, Boozman? Eu tô bem, caralho. E aí, Jake? Estamos com poucos suprimentos. Uma carne de caça viria bem se tiver um tempinho. Ah, merda. Ok. É, acho que faz um tempinho que eu não caço. Eu vou ver se consigo arranjar uma carne por aí. Sim, vemos o que tem que fazer. Pois é, eu peguei umas dicas com o Coop. Dá pra acreditar? Coop? Caralho, eu não creio. Valeu, Jake. Até mais, Boozman. Beleza, agora só preciso arranjar um pouco de carne. Cervo.
esta é a rádio Oregon Vive. A verdade vai te libertar. Eu cresci no mato dessa área. Meu avô me ensinou tudo sobre caça. É engraçado como isso continua igual no mundo que ele nunca iria imaginar. Construí minha primeira casa na árvore para caçar cervos. Ficar mais salvo do que o alvo ajuda a mirar e te mantém a salvo. Na época, cacei meu primeiro cervo de cima. Hoje, meu acampamento fica nas árvores. Se você quer sobreviver e pode contribuir, me procure. A gente cuida de você. Meu avô também me ensinou. Para caçar cervos, às vezes você precisa fazer uma emboscada. Se esconder onde eles precisam ir, como um riacho. Hoje, você pode ser tanto caça quanto caçador. Então é bom ficar de olhos bem abertos quando tiver que ir nos lugares obrigatórios. Mas meu avô sempre dizia que o jeito mais fácil de arranjar comida era montar uma armadilha. Colocar um laço em uma árvore e você acharia o jantar da próxima vez que passasse ali. Mas cuidado. Uma cobra decapitada pode morder. Especialmente se não estiver bem morta. Meu avô iria viver mais do que todo mundo aqui. Isso eu sei. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Vive. Não acredite nas mentiras. De pouco! Então você e seu vovô... botavam armadilhas. E você e seu papai colocavam trilhas de sal. Muito justo, né? Mas acho que essa merda não importa mais.
assim. Beleza. Oi, sou eu de novo. O Boozer disse que eu preciso parar de vir aqui. Ele fica me perguntando do que adianta e eu acho que ele tá certo. Sei lá. Ele se machucou feio esses dias. A gente deu de cara com os Reapers que torraram o braço dele e ficou bem feio. Eu invadi uma daquelas... como é que se chama? As unidades médicas móveis e arranjei uns curativos pra ele. E eu... espero que seja o bastante, sabe? Mas... no Boozer, ele diz que tá bem, mas eu acho que não. Pra mim, parece que ele tá na merda. O lance é... que a culpa foi minha. Eu arrisquei a vida dele. Por uma peça de moto. Uma porra de peça de moto. E nem adiantou, o filho da puta do Copeland desmanchou a moto do mesmo jeito. Levei um ano pra montar aquela moto. Você ia gostar dela. Não é tão boa quanto aquela que te ensinei a andar, mas ela dava conta do recado. Você lembra daquele tanque que você pintou pra mim? Então, era a única coisa que sobrou da moto velha. E agora, também se foi. Assim que eu montar ela de novo, minha moto, no caso, e o Boozer estiver melhor, a gente vai rodar pro norte, começar do zero. Sabe, tem muitas lembranças aqui, demais. Enfim... eu acho que eu só queria te dizer que... talvez eu não volte mais pra te ver. É isso. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. A Terra é um presente para todos nós. Para usarmos como quisermos. Para sustentar a nós e a nossas famílias. Não sou eu quem está dizendo isso. Foi o Senhor que nos deu o domínio sobre ela. Mas isso não bastava para alguns homens. Eles queriam mais. Quando faltou combustível, eles aumentaram os preços para consolidarem o poder em suas mãos. Então nós tentamos construir represas hidrelétricas. Mas a preciosa pesca do salmão era mais importante para eles do que o aquecimento das nossas casas. Algumas árvores para construir casas. Mas uns ninhos de coruja pintada eram mais importantes do que a indústria madeireira. Agora que o governo se escondeu, vamos dizer que eliminamos os intermediários. Ninguém pode nos impedir de tomar o que é nosso por direito. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. O lance, Corp, é que o preço da gasolina caiu recentemente. Caiu muito!
O único problema é que você precisa achar. E até onde eu sei, tem vários babacas por aí querendo pegar o que é nosso por direito. Sentindo o cheiro. Devo estar perto. Outro ninho. Queima. Recompensa.